A galera chegando aqui em Itajaí, fazendo o nosso rolê. Encontramos mais uma PCX ali atrás, ó. Tem uma moça com uma PCX ali atrás, tava parada aqui do meu lado no semáforo. A PCX ainda domina, mas não tem comparação, é uma moto que já existe há, sei lá, quantos anos, 5, 6, não sei quanto tempo tem a PCX. É uma moto inegável que é boa, porque senão não teria tantas. Mas, por exemplo, quando eu ando em São Paulo, eu vejo praticamente a mesma quantidade de PCX, eu vejo NMAX. Pra quem tem dúvida aí, fica duas horinhas ali na Washington Luiz, parado ali perto do aeroporto de Congonhas, pra ver a quantidade de NMAX que vocês vão ver passar. Então, é uma moto que tá adquirindo confiança e com o tempo, à medida que vai, as scooters vão se popularizando, não só a NMAX, mas a Kinko, outras marcas aí, Burgmann e outras marcas que tem no mercado, vão enchendo aí as ruas, à medida que as pessoas vão percebendo que é econômica, gostosa de pilotar e principalmente foge do trânsito. Só tem benefícios. Scooter só tem benefício. Eu sinto que foi um do melhor investimento que eu fiz na minha vida até hoje. Continuo gostando de carro, mas, cara, andar de moto é bom demais. Sem palavras.